O cara sumiu, galera! Foi! Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins! Acesse agora, link na descrição! Tibia Blackjack, aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Alguém clipa? Morri! Alguém clipa? Todos esses Scarlet antes do Zoberon hoje. Pra ficar todo dia antes do Zoberon, mano. Pra abrir live 2 da tarde todo dia. Nossa senhora! Que foi isso? Que foi isso aqui, mano? Clipa! Clipa que eu quero ver, velho. Show. Puta que pariu! Te dije que te aventaras. Ah, sí se lo aventó, mentira. Es como Cristo. Pega fiel vos. Sálganse. Salte, Lady. Chesco. Es que Chesco no se haya salido. Não, mas ele coleta. Não fica de reta, não, o Eleven. Ele bate de reta, cara. Anda pro lado e bate o outro bombo, tá ligado? Ó, é esse porradão aqui que dá. Ó, morreu. Nossa, puta que pariu, velho. Ai, velho. Nem brasileiro joga no Campeonato Brasileiro. Você acha que o marroquino vai jogar lá, mano? Tipo, tá ligado? Os caras tudo da Juventus. Bayern de Munique, tá ligado? Paris Saint-Germain. Porra. Os caras é igual ao brasileiro, mano. Mano, e Marrocos tá quanto? Sei lá, 3 minutos andando da Europa? Ah, morri. Caralho, velho. Clipa aí pra mim. Eu desliguei, velho. Eu desliguei. Eu desliguei. Tá porra. Tanto de bicho ali, mano. Eita, aqui eu fui de base. Ah, meu Deus. Falei que eu ia morrer. Caô, sério? Aham.
Eles estão treinando pra quando tiver Huntide no Afire. Eu... Olha, o primeiro drop. Naga Rod. Nada Rod. Deixa eu ver. Eu vou falar. Foi. Fechou. Não vi. Ah, mano. Aí fudeu, mano. Aí quebrou nós, mano. Eu peguei um helmet, velho. Não pode, cara. Aí! Tibi Blackjack está com um novo sorteio especial de um Perumbras Hat no Mundo Abra. Para participar, você tem que preencher 3 requisitos, sendo eles agora na tela para você. Então bora lá, pessoal. Bora participar. Link na descrição. We'll be right back.